Muito bem, vamos lá. Antes de eu chamar para o comentário disso, se o Bolsonaro tivesse apenas 1 milhão de seguidores, a PGR não ia conseguir identificar esse 1 milhão de seguidores. Tem muito mais que isso, né? Se tivesse 1 milhão de seguidores, não... Então isso é de uma besteira que... Aliás, eu sou um dos seguidores, eu sigo Jair Bolsonaro. Até pelo fato de escrever sobre política, eu sigo o Jair Bolsonaro, eu sigo o presidente Lula, a Simone Tebet, até o padre de festa junina lá, o Kelmo, eu também sigo, né? Desde a eleição passada, eu, né, venho Você é um seguindo. jornalista, Né? né? É exatamente, o fato de ser jornalista, de E o segue precisar. Silas Então Malafaia. é uma coisa assim que É eu fã sigo dele. também, Silas Malafaia, pelo fato de estar envolvido na política. Né, o Valdemar da Costa Neto, aquele doido lá das armas que atirou na Polícia Federal, lá, o Roberto Jefferson. Yes. Então é uma coisa, sabe, uma coisa sem pé nem Não, né? cabeça. Mas vamos lá, 1 minuto, gente, porque eu tenho que encerrar o programa, tem as fotos, tem as mensagens. Ricardo, 1 minuto, por favor. Acho que tu falou tudo, Cícero. Eu não vejo um sentido para um pedido desse, né? Mas em se tratando de PGR, de STF, a gente espera qualquer medida, né? A perseguição com os bolsonaristas, com as pessoas direitas, não vai acabar. Isso daí é só mais uma das atrocidades que estão fazendo. É esperar, eu acho que. Aliás, eu acho que meu nome está nessa lista, né? Porque eu sigo o presidente Jair Bolsonaro, então é esperar. Não tem muito o que comentar, não. A perseguição, ela é implacável e não vai parar por aí. É, isso nem vai dar problema, viu, Ricardo? Problema você vai ter se tiver Pix teu para quem estava acampado no quartel. Aí sim. É, ou para quem viajou para Brasília. Aí tem BO. É, 1 minuto, Arnaldo, por favor. Eu só sigo um ser nesse universo, dois, aliás, que eu sempre coloquei a mulher como fundamento, princípio, inclusive descobri esses dias que tem uma deusa, uma socióloga e americana, o nome é até grego, ela está desmistificando e coisa bíblica, que existe uma mulher de Deus. Era uma deusa que foi excluída da Bíblia, ela está contestando isso. Mas não é ela que eu sigo Nossa Senhora e sigo Deus. Agora, esses. Não sei por que a PGR fez isso, por que ela fez? Você tem que perguntar para o PGR lá, Então, para o como não tem resposta, eu acho uma coisa tão idiota, pro porque. Augusto Aras lá. Pois é, porque Deus não Então tem vamos e-mail, lá. Deus não tem rede social, Deus não tem. Você acha que eu vou seguir esse povo, rapaz? Ah, Samuel, 1 minuto, Samuel. Olha, eu acho difícil a PGR conseguir identificar esses milhões de seguidores que o Bolsonaro tem. Agora é fácil localizar as poucas pessoas que tiveram coragem de doar mais de R$ 5.000 no Bolsonaro. Uma está aqui do meu lado, o Ricardo Frota. Doou R$ 5.000, fez o Pix pro Bolsonaro. Doou Isso, nada. não, doou, ele falou que Não doou. Eu não vi o doou. Eu comprovante. duvido que ele Ei, mostre o senhores, comprovante aí. senhores, vamos parar com a Olha fuleiragem. aqui, Vamos lá, rapaz, o vamos lá. Ricardo é mão Não, de garoto. vaca, rapaz. Se Tu o é Ricardo doido? não doou 5 mil, ele Doa não nada, o mentiu, Ricardo é não. mão de Não, vaca. ele não mente, não. Eu acho que ele não mentiu, não. E Ele não nesse mentiu. ponto, o Ricardo não é burro. Tá. O Mas Ricardo não é assim, burro, não. Ele não vamos lá, o imagina. Samuel. O Como... Voltei Queiroz doou R$ 500. Outra Esse é pessoa. burro. O Chicolano não doou, porque se tivesse doado, tinha botado Face. É outro que não é Né? burro também. Agora, o problema é isso que tu falou, Vocês pode doar dinheiro pro Deltan, pro Silas Malafaia, pro Magno Malta, pra quem quiser. Só não pode doar pros os patriotas que ficaram na frente da porta do quartel. Porque se tiver, o COAF vai fazer o desdobramento. Agora vem negócio de perfil profissionográfico, a não ser que a esquerda vê, né? Qual é o nível de patriotas que tiveram, né? Em conexão com os atos de 8 de janeiro, mas já tá explícito. Isso aí pra mim é uma tolice e eu espero profundamente que a PGR se preocupe com outras demandas. Renan. O bom é que o bacana é que o Cícero agora já virou bolsonarista. Está seguindo o presidente, então já virou bolsonarista, já vai ser Não, ele é enquadrado. jornalista. Não, mas a verdade é a seguinte: será que vão pedir depois a combinação? Olha, segue o Bolsonaro e segue o Lula, segue o Bolsonaro e segue mais algum parlamentar da esquerda? Então, nesse sentido, assim, é inócuo esse pedido, um pedido totalmente, vamos dizer assim, até desrespeitoso, né? Pedir esse tipo de situações das redes sociais, informação. Acho que não vai surtir nenhum efeito. Vai ser uma solicitação que não vai, provavelmente não vai ser atendida, até mesmo porque como vão encaminhar essas situações, né? Vão encaminhar uma lista e vão analisar um por um para ver, ou vão colocar robô em cima das redes sociais para analisar o comportamento de cada um.
É isso, assim, é bobagem, besteira, tempo perdido e, assim, mais um endosso no próprio processo do STF.